Bom dia, pessoal! Bem-vindos de volta ao meu canal. Aqui é a Dani. Eu fui deixar a Estela na escola, gente. Entrei pela porta dos fundos, deixei a minha bike lá e já comecei regando a grama. A grama agora é todinha minha, gente. Logo, logo eu vou comentar com vocês que o Patrick foi trabalhar hoje presencial. Então, eu reguei primeiro a grama, né, na parte de trás. E lá vai começar a bater sol, então não reguei a folha das plantas para não queimar. Mas aqui na frente só vai bater sol bem tardão, então eu reguei, né? Elas estavam precisando. Reguei todo o jardim da frente, tá nascendo algumas plantinhas novas, gente. Já já vou mostrar para vocês, tem uma roxinha aí que ela é nova. Oi, meninas e meninos, agora sim, um bom dia, né, gente? Com uma cara um pouco melhor, mais apresentável. Gente, eu sei que vocês sempre perguntam nos comentários, né, qual a cor do batom. E eu fico até com vergonha, porque parece que eu não sei, que eu não quero responder. Mas é que geralmente eu não sei mesmo, gente, sabe por quê? Eu tenho o costume de misturar meus batons. Então, por exemplo, agora, ó, primeiro eu passei esse aqui. Da Rimmel, vocês lembram que teve um vlog antes da quarentena ainda, que eu achei esse batom lá? Então, ele... Nossa, muito bom, gente, muito macio, tô amando ele. Ó, que ele tava na promoção lá, né? Ele é uma marca bem carinha nas perfumarias, mas tava em promoção na Action. Então, eu passei primeiro ele, só que ele fica bem acesão. Aí eu passei esse aqui por baixo, ó, esse é da Essence. Passei esse por baixo pra dar uma apagada. Que cor que é? Número 14. E o da Rimmel é número 810. Então é isso, tá, meninas? Às vezes não é que eu não quero responder, é porque realmente eu não sei. E eu pego e passo e não olho muito, assim, sabe? Não sou muito apegada nisso de marca ou de número de batom, essas coisas não decoro, mas enfim. Aí é isso, gente, bom dia, né? Vamos passar aí mais uma manhã juntos. Gente, hoje eu estou sozinha, a casa inteira só pra mim. Quantos meses fazem que isso não acontece, pessoal? O Patrick voltou a trabalhar hoje na empresa, ele levou os computadores, né? Pegou o carro dos pais dele emprestado para levar os computadores. Só ficou uma tela aqui na mesa, já já mostro para vocês, porque hoje parece que ele vai ganhar um laptop do trabalho para trazer. Eu acho que ele vai trazer o laptop para casa e ficar com ainda uma tela. Não sei direito, vamos ver. E ele vai ver também como vai ser a escala dele, gente, porque graças a Deus parece que não vai ser todo dia que ele vai trabalhar. Parece, né, presencialmente. E fica um vazio, gente, fica um vazio. Olha, se vocês estiverem de quarentena, de repente, né, eu vejo muita gente falando, ai, tô com os meus filhos em casa, marido, não sei o quê. Gente, aproveita, porque olha, eu te falo, depois bate um vazio, porque você acostuma com eles, né, toda hora ali com você. Que nem eu e o Patrick, a gente adquiriu o costume de tomar café juntos, depois que eu chegava da escola da Estela. Aí eu fazia o lanche para nós dois no almoço. E claro que toda hora ficava, amor, pega esse para mim. Amor, pega esse para mim. Tem horas que você fica um pouco mais sobrecarregada, né, do que quando você tá sozinha. Mas a gente acostuma, gente. É tão bom, você fica, como posso dizer, tão mais próximo, ligados, né, como família, que depois fica esse vazio. Mas vamos ver, né? Eu creio que não vai ser todo dia da semana, e a Estela só tem mais essa semana e 3 dias da semana que vem de aula, e depois
férias. Ela vai ficar 6 semanas de férias de verão, pessoal. E aí, ai, gente, pega uma pipoca aí, um refresquinho, porque agora eu vou falar um pouquinho, tá? Tem várias coisas para contar. É, uma delas é que, assim, gente, nossa passagem, como eu tinha comentado já, desde o começo do ano, estava comprada para o começo de agosto, né? Mas eu acredito que vai ser cancelada, porque alguns amigos nossos que estão com passagem compradas também para julho e agosto, as companhias já ligaram cancelando. A nossa ainda não, é uma outra companhia. Mas assim, gente, eu não sei. Pelo andar da carruagem, parece que eles vão cancelar, tá? E meu marido até entrou em contato já para ver como que funciona, se vai ter voo, como vai ser o cancelamento. E outra, a gente só quer ir também se tiver seguro, né? Tanto para nós quanto para minha família no Brasil. Não adianta nada a gente ficar passando em aeroporto, né? Lugares muito conturbados. Então, não, a gente quer ir só se tiver mesmo seguro. E, mas eu creio que a própria companhia vai cancelar, então vamos ver se eles vão oferecer o reembolso total pra gente. Eu espero que sim, né? Que a gente possa pegar o dinheiro de volta, porque algumas pessoas eu ouvi aqui comentando, meus colegas de trabalho, que não receberam o dinheiro de volta. Eles receberam um voucher pra poder comprar daqui um ano, alguma coisa assim. Mas eram outras companhias aéreas diferentes da nossa. Então, veremos, né, pessoal? Aí é isso. Caso a gente não vá para o Brasil, que eu tô achando que não, a não ser que assim aconteça mesmo uma coisa, um milagre, digamos, né, pessoal? Porque graças a Deus eu tô acompanhando aí, parece que as coisas estão melhorando em São Paulo, né, gente? E minha família é de São Paulo, né? Vários estados parece que já melhoraram, né, pessoal? Estão até desmontando os hospitais de campanha. E São Paulo agora tá começando a melhorar, a cidade de São Paulo. Então, nós temos aí o mês inteiro de julho. É em um mês, não sei, viu, gente? É porque cada país é um país. Mas aqui, quando a UTI começou a esvaziar, demorou um pouco ainda pra coisa normalizar, né? Demora um pouco pra baixar o nível de contaminação, a taxa de contaminação, né? Que os infectologistas falam. Ah, então não sei, vamos ver. Mas caso a gente fique aqui, a Estela fica 6 semanas em casa. Eu tinha pedido 3 semanas de férias no meu trabalho e o Patrick tinha pedido também 3 semanas. Então, pelo menos 3 semanas vai ficar todo mundo junto, né? Então veremos. Olha, gente, ontem depois do trabalho, eu passei na Primark, né? Porque a Primark fecha 1 hora depois do que a H&M. Então, geralmente de domingo dá tempo de eu passar lá. Aí, primeira vez que eu vou, gente, em o quê? Desde antes da quarentena, mas antes de entrar a quarentena, eu nem sei quanto tempo eu não ia na Primark. Enfim, fui lá pegar esse corretivo, gente, que eu amo lá da Primark. Eu tava precisando, eu já comprei outros corretivos, gente, e não dá a mesma cobertura que esse aqui, tá? Pelo menos pra mim. Eu gosto de passar nas olheiras, ele dá uma boa cobertura, manchinhas assim, né? Ele cobre tudo e ele é de baixo custo, né? Olha aqui, R$1,50 ele custa. Esse aqui é a cor Ivory. Eu peguei um pouquinho mais escuro, na câmera não parece muito, mas ele é mais escuro. Eu peguei ele agora pro verão e peguei um já para guardar pro inverno, porque às vezes eu não tenho nada para comprar na Primark, então não vale a pena eu entrar lá só para pegar isso, né? E esse aqui, ó, eu nem vou abrir, vou deixar ele fechadinho, que eu vou usar no inverno, é o porcelana, né? Ele é ainda mais claro, ó. Assim dá para ver a diferença. Né? E aí eu aproveitei para pegar um pó, que o meu tá quase acabando também. O pó da Primark eu nunca usei, tá, galera? É a primeira vez eu experimentar. Ó, eu peguei a cor nude, ele custa R$2,50, vem lacradinho assim, ó, acabei de abrir para ver como que é. E ele vem até com um espelhinho, pessoal. Geralmente pó de baixo custo, eles não vêm com um espelho, né? Esse aqui vem ó, com a esponjinha, e essa é a cor dele. Eu acabei de testar. E
Vamos ver aí, né? Parece que é bom sim, pelo menos a cobertura dele é boa. Agora, esses corretivos eu não fico sem, porque olha, que assim, eu compro dessa faixa de preço, né, meninas? Claro que deve existir esses corretivos de 30, 40, 50 euros, que deve dar uma cobertura muito melhor, mas não é essa faixa de preço da minha maquiagem, porque senão, né, eu vou trabalhar só para pagar maquiagens, não é verdade? E não é esse o meu objetivo de vida. Então, de baixo custo, eu amo esse daqui, tá? E outra coisa que eu ia falar, gente, é que hoje eu estou mega, ultra, super, hiper cansada. Eu não vou fazer muita coisa de limpeza aqui, tá, gente? Só o básico. Aquele vlog anterior, vídeo anterior que eu gravei pra vocês, né? Minha rotina da noite. Eu vou fazer hoje à noite, porque eu sempre faço, né? E a janta, o Patrick que vai fazer, mesmo ele tendo ido trabalhar. Hoje ele separou um salmão aqui. Não é porque é coisa chique, não, tá, gente? Eu gosto sempre de explicar, porque carne de boi, que é o mais caro aqui. O salmão é um prato mais acessível do que seria a carne de vaca para nós, né? É o inverso do Brasil. Então, mas a gente come. Ontem, por exemplo, foi bife. O Patrick achou um bife muito gostoso. Acho que foi no Jumbo, gente. Uma carne bem gostosa, embalada a vácuo. Eu acho que era de outro país. E tava muito saborosa. Aí hoje vai ser o salmão, mas o Patrick quer fazer. Ele gosta, gente, de cozinhar. Falei para ele: você tem certeza? Vai chegar cansado do trabalho, primeiro dia e tal. Não, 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 pode deixar que eu cozinho. Então, aí eu faço toda aquela rotina, né, à noite e vou dar uma organizada só por cima na casa. E eu tenho muita roupa para guardar. Então, amanhã que eu pego mais na limpeza, porque deixa eu contar pra vocês, gente, eu trabalhei, viu? Eu trabalhei sábado e domingo nesse fim de semana. Na sexta noite eu folguei. E a loja estava abarrotada, pessoal, abarrotada. A gente não sabe assim exato por que que abarrotou, porque não é normal assim nos domingos, né? Tanta gente assim. Mas a minha chefe comentou que ela acha que é porque caiu o salário e as férias das pessoas, né? Porque aqui é diferente do Brasil, todo mundo recebe no meio do ano o seu dinheiro das férias. E as folgas, né, das férias, organiza cada um com o seu chefe depois. Então pode ser isso, todo mundo com dinheiro, né? E o calor chegando, o que vendeu de biquíni, galera, vocês não têm uma noção. Por isso que eu tô pensando, as piscinas aqui ainda estão fechadas, né? Não tem previsão ainda de quando vai abrir. Então eu tô pensando, gente, será que o pessoal já vai viajar? Porque assim, é muito, muito, muito biquíni que vendeu. Então eu não sei como que vai ser. E aí nós trabalhamos demais, demais, demais. Foi muita correria, mesmo porque a gente tava um pouco desfalcado, né, de funcionários, mesmo indo gente extra, a chefe teve que ajudar, todo mundo teve que ajudar a gente, porque uma coisinha aqui entre nós, depois do corona, né, que reabriu a loja, já três funcionários foram dispensados, três colegas meus. Então, aqui não é que é uma demissão, eles falam que não renovou o contrato, simplesmente. Para mim é a mesma coisa que demissão. Só que aqui não existe carteira de trabalho, né? São contratos. Só que, por exemplo, o meu contrato, o desses colegas que foram dispensados, são contratos temporários, tá? No caso, agora eu tô com um contrato de 8 meses, vai vencer logo, logo. Então, não tem, a empresa não tem compromisso nenhum. Acabou o contrato, ela pode falar: olha, não preciso mais ou vou continuar, tô precisando de você. Agora, quando a pessoa tem um contrato fixo aqui, tem que ter um ótimo motivo para ela ser demitida. Tá, gente? Só que hoje em dia não é todo mundo que tá pegando o contrato fixo. E aí eles esperam, te contrata temporário por 2 anos e aí depois eles te dão um contrato fixo ou te dispensa também. Então é isso, três já foram dispensados quando reabriu a loja e muita gente tá vencendo o contrato agora. A chefe falou que eles não sabem ainda de quem vai renovar, de quem não vai renovar.
E é isso. Então, eu quero dizer o quê? Devido a essas pessoas serem dispensadas, a gente teve que ficou bem corrido, né? Já estava com um número curto de funcionários e ainda por cima o pessoal comprou desesperadamente. Então, pensa, gente, em provadores assim abarrotados. Ah, reabriu o provador. Acho que eu não tinha falado aqui, né? Ainda. Provadores abarrotados de roupas, de biquínis, aquelas araras cheias para lá e para cá, gente. Fila do caixa, parecia assim uma fila do Play Center. Quem é de São Paulo vai saber aí o que que era o Play Center, né? O parque de diversões. Então é isso, galera. Eu estou assim muito cansada, mas animada para organizar aí a minha nova rotina, né? Também sozinha você consegue desenvolver mais, né? Organização, essas coisas na casa. Então, vamos lá curtir essa manhã juntinhas. Bom, meninas e meninos, como é difícil a gente conseguir ficar parada, né? Então, eu decidi fazer um bolinho aqui de chocolate que a Estela ama. E fazer uma coisinha para eles, né, gente, quando chegar em casa, porque eu trabalhei o fim de semana inteiro, não fiz nada, não fiz nenhuma sobremesa diferente. E ontem eu cheguei do trabalho, né? O Patrick tinha feito tudo para mim, arroz, feijão, que eu amo, feijão com bacon até. Então eu vou deixar esse bolinho pronto. Aí a gente comeu de sobremesa depois da janta, né? Vamos ver. E eu vou mostrar para vocês a receitinha que eu peguei aqui na internet. Então é assim, gente, a receita vai uma xícara de leite. Vou ir pondo aqui com vocês, tá? Uma xícara de leite, uma xícara de óleo de soja, gente. Só que eu fui ver ali o meu óleo, ó como tá. Esse é o de girassol, né? Mas também tá só um pouquinho. Então, o que eu fiz? Eu derreti aqui uma margarina, até bem quente ainda. E eu vou usar essa margarina, gente. Eu pus umas 3 colheres de sopa, tá? Ó, dei uma derretida nela, que tava na geladeira. Ali tava falando quanto? Uma xícara. Eu nem sei se vai ser suficiente, gente, mas vamos ver. Qualquer coisa eu ponho mais. Ah, tá falando essa receita para fazer no liquidificador, mas eu adoro fazer com fouet, meninas. Então, vou fazer com fouet mesmo, tá? Uma xícara de óleo de soja, 2 ovos. Deixa eu misturar primeiro essa margarina aqui, então, né? Depois eu coloco os ovos. Um ovo. Dois ovos. Aí depois disso, nós vamos colocar 2 xícaras de farinha de trigo. Mas então eu quero bater bem primeiro esse líquido, gente, para depois eu vir com os secos, tá? Aí você mexe bastante. Daí agora eu vou pôr 2 xícaras de farinha de trigo, gente. Eu acho que eu vou ir pondo aos poucos, tá? Vou ir pondo e misturando. Como eu não tô fazendo no liquidificador, né? Aí eu adoro fazer assim, mexendo com a mão. Tão gostoso bater, não é? Por mais um pouco. Essa é a primeira xícara ainda. Por mais uma xícara de farinha, tá? Ó, gente, farinha normal mesmo. Tá? Isso aqui só tá falando que é extra fina. Mas é a farinha branca normal que eu tô. É a farinha branca normal que eu tô pondo.
Sim, tá ficando bonita. Agora eu vou vir com uma xícara do achocolatado, meninas, ó, vou usar esse aqui, que é o que eu uso todo dia no leitinho da Estela. Ela tá muito linda, ela tá com umas bolinhas, mas é da margarina, tá? Então, vai derreter no forno, não tem problema. Ó, ela tá bem bonita. Porque se eu tivesse o óleo em casa, ela já ia tá bem lisinha, né? Agora, o achocolatado. Gente do céu, ó que massa linda. Agora só falta uma xícara de açúcar. Olha, gente, deu quase uma xícara. Vou pegar o resto aqui do meu açucareiro. Então, uma xícara de açúcar. E por último, uma colher de sopa. Opa, do fermento em pó. Foi quase o saquinho todo, gente. Será que eu ponho o saquinho todo? Ah, eu vou pôr tudo, porque sobrou muito pouco. Ó, saquinho tem 15 gramas. E aí, mexer, já vou mostrar pra vocês. Nossa, essa massa ficou show. Com a farinha, margarina e farinha, né? Olha isso aqui, pessoal. Olha. Ai, que massa linda. Tomara que ele cresça bastante, né, gente? Olha que massa, coisa mais linda. Deixa eu terminar aqui com a colher. Bom, gente, acabei de colocar o bolo no forno. No meu forninho, eu coloquei 200 graus, tá? Mas ele é um forninho pequeno. E das outras vezes que eu coloquei, assim, uma temperatura menor, demorou muito pra assar. Então, vamos ver agora com 200 graus, né? Esse forninho não faz muito tempo que a gente tem, então eu vou, assim, meio que experimentando nele. Coloquei 45 minutos, vamos ver. Se não for suficiente, aí eu deixo mais. Bom, gente, agora vamos fazer aqui a calda, tá? A calda é bem simples de fazer. Ó, é duas colheres de sopa de manteiga, tá falando na receita, né? Eu vou usar isso aqui, que não é bem manteiga. É um negócio... É pra você cozinhar, é uma manteiga culinária. Não sei se é manteiga isso daqui. Produto para... Cozinhar, tostar, não sei, eu acho que é tipo uma margarina também. Então, eu vou pôr duas dessa aqui. Ui, ela tava na geladeira. Essa aqui não ficou muito cheia, né? Ups. Vou pôr um pouquinho mais, assim, umas duas, né? Ai, que cheirinho bom. Aí, deixar ela derreter bem, gente. Aí, pessoal, vamos pôr aqui 3 colheres de sopa do açúcar, tá? 3 de açúcar e 3 de chocolate em pó. Com
quase acabando o chocolatinho da Estela, vou ter que comprar outro. Mexer, né? E depois, 5 colherzinhas de sopa de leite, pessoal. Aqui a consistência da calda. Ó, gente, que bonita. Tá dando pra ver. O bolo ficou pronto, gente. Olha que lindo que ficou. Olha, acabei de tirar do forno. Aí eu coloquei a calda já com ele quente, né? Pra não... pra pegar melhor, grudar melhor. E coloquei uns morangos, uns últimos que eu tinha aqui na geladeira. Olha como ele cresceu mais no meio, gente. Agora será a parte mais difícil de gravar do vlog, gente. Ai, que sacrifício, né? Olha aqui, gente, a parte do meio, como ficou, ó. Muito fofinho. Vamos ver aqui como tá. Como que é que a Ana Maria Braga faz, gente? Chama o louro, chama o louro. Como que é? Entrar debaixo da mesa. Nossa, gente, eu assistia tanto quando era criança. Vê? Bem fofinho. A calda também fica muito boa. Nossa, gente, Stella vai adorar, tenho certeza. Tá muito bom, gente. Muito fofo. Olha. Recomendo, viu, meninas? Eu vou até salvar essa receita. Porque assim, eu já fiz outras, mas sempre procurando na internet. Muito bom. Entra embaixo da mesa. Vai ficar difícil para eu levar a câmera embaixo da mesa. Olha, gente. Maravilhoso. Opa, tem que parar de comer para voltar a gravar, né? Tava tão empolgada, gente, vocês viram? Que se deixasse, ó, ficou muito bom mesmo. Ah, eu falei que ia mostrar pra vocês a tela do computador do Patrick, né? Ó, gente, ficou só essa aqui. É tão estranho ter mesona agora, porque a gente acostumou tantos meses dividir a mesa com ele, né? Aí ficou só essa aqui, ó. E aí vamos ver se essa vai continuar aqui em casa. Então é isso, gente. Eu vou encerrar o vlog por aqui, tá? Porque eu ainda quero editar e postar hoje pra vocês. Vou terminar até de noitinha. Muito obrigada por vocês terem assistido até aqui. Espero que tenham gostado de passar amanhã comigo. E nos vemos no próximo, tá bom? Tchau, tchau!